embarcação, prepara para o pouso, 23 graus no Rio. Chegamos ao aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro. São 6 horas e 31 minutos, horário local. Permaneça com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar cintos se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não use o seu celular no caminho até o aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas por nosso time do Rio de Janeiro. Não se esqueça de levar seus pertences trazidos a bordo da aeronave. Muito obrigada por estar conosco. Esperamos que você tenha um dia azul. Até breve.